Eles dizem que realmente nisto que aqui está não se enquadra. Mas eles não podem. Os árbitros, está na terra do vinho, hein? O fruto, vamos embora, pá! Vamos embora, não, vamos jogar! Vai embora, vai ficar pau! Vamos embora com a vitória no pelo! Bora, equipa! Já está feito 3-2. 3-2 a favor do Faminhão. Para, Jorge! Anda, Rocha! Aí está. Olha lá, porquinha, está cantando. Só ainda não tem a camisola. Vai, Célio! Não, sabe que não. Vai, mas anda, Jorge! Anda, Rocha! Vai, fruta! Vai, fruta! Amarelo! Meu filho direitinho! Canta! Oh, David, não te deixe namorar, pá! Anda, Rocha! Rocha, caralho, não tenhas medo, vai! Isso já foi há muito tempo.
já foi há muito tempo. Sabes que ele não deixa estranho, nunca mais lá de casa, nunca mais. Sim, ao fim e ao cabo. Foi a bruta! É a primeira!